Atenção, quem é? Quem é, Gardinale? Atenção, hora de revelar, hein? Hora de revelar. Quem é o famoso que faz aniversário nesse final de semana? Cuidado pra não queimar a mão, hein? É, tô tentando acender aqui. Queimou a mão. Pode revelar. Atenção, não, revela. O aniversário ainda não. Ainda não. Ainda não. Que vai comemorar muito nesse final de semana. Ainda não. Quem é? Quem é? Quem é? Atenção. Ainda não revela. Quem é? Ainda não. Atenção, atenção, atenção. Ainda não. É o William. Parabéns pra você, parabéns. É aniversário do William Leite. William, parabéns pra você, muita saúde. Muito obrigado, é amanhã o aniversário. Quantos anos você tá fazendo? 51. Eita! Eu e Eduardo Ribeiro fazemos no mesmo dia. 51. Eu e Eduardo Ribeiro, então eu queria mandar um beijo pra ele também, aproveitar aqui. Quanto bolo? Você tá fazendo 5.1? 5.1. Por isso que tá ali escrito 5.1, não? Não mexe com quem tá aqui. Atenção, vamos lá. Atenção, hein? Vamos cortar o bolo. Corta e faz o pedido. Queria agradecer demais. Toda a honra e toda a glória a Deus. Muito obrigado pela sua audiência. Muito obrigado pelo seu carinho. Olha aí, rapaziada. Continue me abençoando. Os meus amigos. Oh, maravilha. Muito obrigado. Demais. Muito obrigado. Eu posso agradecer você que acompanhou a gente nesse Balanço Geral de sábado. Vem aí o Cine Aventura. Roubar é uma arte. Kurt Russell. É, demais. Obrigado.